Vai, Rebe. Ei, ei, ei! Vai, Júlio! Pega a bola!
Sai, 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 time aí, Manoel. Não!
Vai,
Passa, passa! Aí, tá.
Thank you.
Vai, Samuel! Vai, Samuel! Vai, Samuel!
foi, Gina, desce um pouco. Desce um pouco. Aqui, no zagueiro! Ó, rapaz, joga a bola lá em cima!
Doeu? Doeu?
Pugina. Vem Pugina chegando, Samuel. Calma, Pugina, calma, Pugina. Yeah.
Thank you.